Joga que é. A rainha de Inglaterra. Ai, acertou, minha querida. Ah. Eu mesma. A rainha ainda está viva. Ela tem de lembrar-se da traição que fez ao meu pai. Temos visita de Portugal. Visitas? É esse o objetivo do rapto? Au! Usted queria que fuera assim? Sequestrar a rainha com uma banda sonora? A Luete traz um plano louco para nos propor. A loucura está na alma do mundo. Hoje faz-se um tratado de paz, amanhã ordena-se a chacina dos inocentes. O teatro é desassossego. Agora só me resta raptar a Vitória. A avidez pelo poder é a mais perigosa e assassina de todas as drogas. Ante a janela via todo o luar de toda a África inundar a paisagem e o meu sonhar. Crio eternidades minhas, num ópio de memória e de abandono. Entornizo fantásticas rainhas, sem para elas ter um trono. Ficam tão bem, não ficam? Ai, até pareço uma rainha.